Bem, gente, então, boa tarde. Vamos dar início, então, a mais um, um seminário aqui do Grupo Fluxo. É, hoje a gente vai ter o seminário do, do Fábio, né, Fábio Bertolomeu Santana, é, também é membro do grupo, né, o Fábio. É, Para quem não conhece o grupo, o grupo, ele é do, do Programa de Pós-Graduação, Educação Científica e Tecnológica, lá da Universidade Federal de Santa Catarina e a gente tem feito vários seminários, né? hoje a gente está tendo um problema técnico, né? por isso a gente está fazendo aqui por dentro do GOMIT, e o, a dinâmica vai ser né, 40 minutos de apresentação do, do Fábio, e depois a gente vai fazer a discussão. E o Fábio, né, é, que está presente aqui com a gente, ele é graduado em Física pela, pela UFSC, fez bacharelado e licenciatura lá na UFSC, fez também mestrado em Física Teórica, na área de Física Nuclear Relativística, e atualmente ele é professor do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia né, do Paraná, o IFPR, lá no campus de Paranaguá. O Fábio ele é membro do grupo, né, ele é, está ele é, ele fazendo doutorado lá no, no PPJECT, ele é orientado pelo professor Henrique César da Silva, né, ele está trabalhando agora com processos metafóricos relacionados ao conceito de SPIN, do elétron, né? pelo menos é o que eu lembro aí que o Fábio está trabalhando, mas ele vai falar um pouquinho mais. E hoje ele, hoje ele vai apresentar a produção de conhecimento científico como processo de metáfora epistêmica. Tá? Então, pode iniciar, Fábio. Então, boa tarde a todos. É, eu vou é, compartilhar a tela da apresentação. E desse modo eu não terei mais acesso a essa tela aqui, então eu peço ao Jonathan que está mediando, né, caso ocorra algum uma situação que eu precise saber, tu me, pode me passar pelo pelo WhatsApp ou mesmo ou qualquer pessoa que, né, precisar me avisar de alguma coisa, pode abrir o áudio também, e falar, né? Que eu não vou estar acompanhando nenhum chat aqui, só pelo celular, então, acho que é uma experiência que todos nós já temos, né? Então, só para retomar isso aí. Então, vamos lá. Eu vou abrir aqui então a tela da apresentação, eu gostaria que só que vocês me é, confirmassem se já está aparecendo para vocês. Para mim aqui está como compartilhado. Alguém pode confirmar para mim? Ok. Certo. Vocês me ouvem Mas também? É. Então? Tá. Bom, então. É, eu vou apresentar hoje um seminário. Né, vou falar brevemente sobre a metáfora epistêmica de Hector Palma. Eu estou direcionando um pouquinho a discussão para a produção de conhecimento científico, como processo de metáfora epistêmica, embora a gente possa falar de metáforas e de metáfora epistêmica especificamente, de forma bastante ampla, né, aí avançando por várias frentes de discussão. Mas para deixar a discussão um pouco mais fechada e a gente. Ficar circunscrito numa discussão que possa ser feita em 40 minutos, então eu resolvi falar da produção de conhecimento científico como processo de metáfora epistêmica. Bom, o primeiro passo importante para a gente ter um entendimento da metáfora epistêmica e, e como ela pode ser é, alçada né, como uma ferramenta para compreender os processos de produção de conhecimento, eu vou dar uma visão geral. É, um pouco, né, falando da metáforas em geral e depois então particularizar a discussão para as metáforas epistêmicas. Então as metáforas elas têm uma importância bastante grande na questão de modelos e analogias e isso é algo que é bem evidente na construção do conhecimento. Então autores e cientistas, né, como Boltzmann, e Maxwell, por exemplo, tiveram até obras escritas a respeito, metodologicamente falando, de modelos e analogias e as empregaram na produção é, de teorias que, do, dos quais os dois são autores ou é, contribuíram para a construção. É, temos também é, o Kuhn, que é do campo da epistemologia, ele vai falar da importância das metáforas também. O próprio Palma, que é o autor mais importante da discussão que estou trazendo hoje, e a Plachéwska é uma teórica do campo da linguística que vai falar um pouco né, sobre o uso de metáforas na criação de termos, né, como quark, por exemplo. Ela vai abordar é, o uso dos processos metafóricos para a criação de termos e ela vai fazer algumas considerações a respeito da criação do nome de partículas subatômicas e uma delas é o quark, por exemplo. Né? Então, é, a metáfora epistêmica do Palma, ela está, é, digamos assim, nesse meio, né, na produção do conhecimento científico, ela é algo que vai ter relações com modelos e analogias, embora a gente não vá explorar isso hoje aqui. Né? Então, o entendimento do papel das metáforas na produção do conhecimento científico é um dos objetivos da pesquisa que eu estou desenvolvendo no doutorado e isso vai ter possíveis desdobramentos para o ensino de Física. E, para deixar bem claro, né, nós iremos então de todo esse é, arcabouço aqui de discussão de modelos e analogias, que é muito amplo, muito aberto, e perpassa por áreas que vão da ciência, da epistemologia, linguística. Nós vamos é, fechar um pouco a discussão dentro da hipótese da metáfora epistêmica, que é proposta por um autor argentino, filósofo argentino Hector Palma. Então, é, nossa discussão vai então ficar circunscrita a esse conceito de metáfora, porque há várias teorizações sobre a metáfora e essa é aquela que digamos assim é uma candidata, uma forte candidata a permitir uma compreensão da produção do conhecimento científico. Então, a partir de agora, eu estarei falando especificamente da metáfora epistêmica e nós a consideramos uma noção hipótese. Isso vai ficar um pouco mais claro no decorrer da apresentação. Então, o entendimento do papel das metáforas na produção do conhecimento científico é algo que necessita de verificação, porque ainda é uma hipótese. A metáfora epistêmica que o Palma sugere é um objeto hipotético. Nós precisamos, então, fazer essa verificação. Feita essa verificação, nós estaremos, então, assim esperamos, né, aptos a aplicar esse conceito de alguma forma para compreender ou para contribuir, né, com os desdobramentos no ensino de física. Então, nesse caso, ela é ou será uma noção, um conceito. Então, nós temos dois grandes desafios aqui na no, no nossa pesquisa, né, que é fazer a verificação da hipótese e fazer a aplicação uma vez que a hipótese se mostre plausível. Bom, é, segundo Palma, o, met, o fenômeno da metáfora epistêmica ele é manifesto a partir de análises diacrônicas, de episódios da ciência. E o termo diacrônico significa, literalmente, né, relativo ao estudo ou à compreensão de um fato, ou de um conjunto de fatos, e a sua evolução no tempo. Então, esse aspecto aqui implica necessariamente que os episódios da ciência que nós vamos escolher, um ou mais, não importa, nós precisamos fazer a análise desse episódio ao longo de um certo espaço temporal. Então aí entra a importância de materiais históricos ou historiográficos. E a primeira pergunta é qual seria o cenário apropriado para fazer a verificação da metáfora epistêmica. Eu vou depois mostrar um pouco desse cenário. Então o episódio científico que nós vamos propor está no campo da física, porque é a área aonde eu posso transitar com mais familiaridade. E o episódio, especificamente, é a construção do conceito do spin do elétron. Então, dentro do campo da física, a gente espera é, ter ou extrair contribuições para o ensino de física, e a gente pode estender até para o ensino de ciências, é possível, de certa forma, generalizar algumas das conclusões que a gente espera tirar desses estudos. E a metáfora, a metáfora epistêmica que nós vamos tratar... E eu estou aqui destacando, ela estará no âmbito intracientífico. Eu vou falar um pouco mais sobre isso nos slides seguintes. Então, aqui já é uma discussão é, bastante recortada, né? Nós já restringimos aqui a, as nossas discussões à metáfora epistêmica do Palma e agora estamos fazendo um recorte ainda mais específico para o campo da física. E eu estou, então, é, propondo o estudo desse episódio com desdobramento para o ensino. E, originalmente, estou propondo uma classe de metáforas epistêmicas, que é a metáfora epistêmica intracientífica. Então, temos aí uma citação do Palma, que vai, digamos assim, definir o conceito, né, o conceito de metáfora epistêmica. É importante eu colocar o conceito para que a gente possa compreender um pouco sobre a, a, como ele está estruturado. Então, no uso epistêmico das metáforas, uma expressão, termo, grupo de termos ou sistema denunciados. De e as práticas com elas associadas habituais e correntes no âmbito de discurso determinado sócio-historicamente substituem ou vem agregar-se modificando a com aspirações cognoscitivas e epistêmicas a outra expressão termo grupo de termos ou sistema de enunciados. bom esse processo ele se dá em dois momentos muito é, digamos assim evidentes para o conceito metáfora-epistêmica começa com um processo de dissociação sincrônica e ocorre após essa dissociação sincrônica uma literalização diacrônica. E são esses dois conceitos aqui que eu vou explorar. Mas antes de seguir, gostaria de enfatizar que o que o Palma está considerando como metáfora não são apenas é, expressões, né? além das expressões, são termos, grupos de termos, sistemas denunciados. De e como a gente particularizou a discussão para a física, os sistemas denunciados da física, eles não são apenas verbais, eles podem ser também matemáticos e podem ser também por meio de imagens. Então nós temos aí um conceito metafórico que já é, digamos assim, mais amplo do que normalmente os teóricos sobre a metáfora acabam considerando, que é uma discussão muito voltada para a questão verbal, né? a metáfora através de expressões verbais, e aqui nós estamos considerando processos metafóricos que são é, textualizados de uma forma um pouco mais Ampla Então vamos lá o processo dissociação e literalização esses dois processos são constitutivos da metáfora o processo de dissociação é um processo que é discutido definido e sustentado por um outro autor chamado Cosley, e o processo da literalização é um processo que é fundamentado, teoricamente, a partir de um filósofo da língua chamado Colin Murray Turbine. Então, o que, é que o Palma faz? Ele pega dois conceitos que estão, digamos assim, relativamente bem estabelecidos sobre a metáfora e faz uma espécie de junção dessas duas ideias. E com essas duas ideias de dissociação e literalização, ele vai construir o objeto dele, que é a metáfora epistêmica. Muito importante frisar que esses conceitos aqui são conceitos muito relacionados à filosofia da linguagem. E o Palma, então, ele vai acrescentar aspectos do conhecimento científico. Por isso que ele vai chamar o objeto de metáfora epistêmica, porque vai trazer elementos do próprio campo metafórico na linguística, mas vai adicionar elementos do campo do conhecimento. Por isso que ele chama de metáfora epistêmica. Ele vai definir níveis e limites para a metáfora epistêmica, e aqui entra a nossa é, inovação, vamos dizer assim, a nossa contribuição para o estudo das metáforas, em especial a metáfora epistêmica de Palma. Ele vai considerar que existem grandes metáforas, que são modos de pensar muito amplos, e ele usa um termo bastante interessante para quem estuda Fleck. Ele fala que as grandes metáforas são aquelas que atravessam os séculos e elas inauguram e sustentam grandes estilos. Esse é o termo que ele usa. Então, não só estilos de pensamento, evidentemente, né? mas provavelmente até de comportamento, porque o conceito metafórico pode chegar, inclusive, é, ao âmbito cultural, como nós estamos vendo aqui numa terceira categoria de metáforas. Né? Então, as grandes metáforas são aquelas metáforas que vão atravessar é, várias gerações de pensadores e vários campos de conhecimento. As metáforas entre campos científicos são metáforas que vão dar conta. De conceitos que estão indo, por exemplo, da física para a economia, da biologia para a sociologia. É, para dar um exemplo, é, o darwinismo social é uma teoria do campo da sociologia que vai se apropriar de conceitos da evolução de Darwin. Então, nós temos aí uma, um cruzamento de dois campos científicos. E as metáforas provenientes da cultura são aquelas metáforas que vão. Permear discussões entre não especialistas. Então, o Palma vai considerar que essas produções de conhecimento, conhecimento popular, faz uso de metáforas, do um processo de metáfora epistêmica, e como é feito por não especialistas, então ela está no âmbito mais artístico e cultural. Por fim, as metáforas no ensino e na divulgação científica são aqueles movimentos metafóricos. É, como Palma classifica, né, que tem processo de dissociação e literalização, que eu vou explicar em breve, mas que ocorrem com o intuito de promover o ensino das ciências ou a divulgação científica. Então, nós temos também processos de metáfora epistêmica nesses âmbitos. É interessante mencionar que as metáforas no ensino elas podem dialogar com as transposições didáticas. A transposição didática, que é um conceito chevalar, né, ela implica em você. Ter uma linguagem que é exclusivamente utilizada pelos especialistas, né? e você precisa transcrever essa linguagem, por exemplo, para um livro didático, para ensinar pessoas não especializadas. Então, nesse processo, Palma alega que ocorrem a construção, o uso de metáforas epistêmicas, com o intuito de mudar um pouco a linguagem com a qual o saber é constituído, né? construído na sua origem, até chegar para os não especialistas. E nós estamos propondo um quinto nível de metáfora, que na obra dele eu não encontrei, que é a discussão das metáforas dentro de um único campo científico. Quando uma determinada teoria fornece subsídios para uma outra teoria construir um terceiro objeto que é um conhecimento novo. E é aí que entra a questão do Spin. Então, como Palma não aborda na obra dele as metáforas intracientíficas, mas apenas entre campos científicos, eu estou propondo uma metáfora em nível intracientífico. É... Vocês me ouvem bem ainda? Eu só preciso dessa confirmação, porque de vez em quando aparece aqui. Sim. Algum... Estão me ouvindo? Vamos Ótimo. Bom, então, como eu mencionei há pouco, é aqui está a nossa contribuição, e aí, evidentemente, nós precisamos então fazer o teste da hipótese, né, se a metáfora epistêmica funciona bem no meio intracientífico, e a partir disso, ela então pode ser usada como uma ferramenta analítica para a gente né, promover avanços na questão do ensino de física. Então, vamos entender o que, que vem a ser a dissociação associação sincrônica. E estou discutindo o conceito apenas no âmbito intracientífico. Tá? Então, vamos imaginar que essa grande região aqui é um campo científico específico. A gente pode imaginar que seja física, por exemplo, ou a biologia, uma grande área de conhecimento. E dentro dessas, é, desses campos científicos, vamos tomar aqui o caso da física, nós temos diferentes teorias. Então, Kostler vai dizer que existem matrizes de pensamento matriz A, matriz B, matriz C que correspondem a formas de. É resolver problemas característicos daquele ramo interno né, do campo científico. Então, nós poderíamos encarar aqui como a relatividade, a mecânica quântica, a termodinâmica, cada uma dessas áreas de conhecimento dentro de um campo científico tem uma base empírica própria, tem conhecimentos próprios, problemas e práticas. Né? Há um modo de se fazer estudos na termodinâmica, há um modo de se fazer estudos no eletromagnetismo. E aí, então, nós teríamos essas é, matrizes de pensamento que vão compor o ramo de conhecimento. O que, que vem a ser uma dissociação sincrônica? É quando conceitos relacionados a uma matriz são associados a outra matriz, que, em princípio, não tem nenhuma relação entre elas, mas que dessa relação, que é, então, digamos assim, proposta como uma novidade. Vai se pretender resolver um problema. Ou seja, surge um problema num determinado campo científico, que talvez não esteja ainda exatamente claro a qual campo ele pertence, ou se ele estiver dentro de um determinado campo, a base empírica de conhecimentos, problemas e práticas daquele campo não consegue resolver aquele problema. E aí, outro campo científico vai dar contribuições para se fazer dessa forma. É. Aqui é um pouco difícil colocar em termos de imagens, mas imagina que essa matriz de pensamento e essa daqui elas não estão aqui numa interseção, elas não estão juntas. Né? Eu tenho a matriz de pensamento da teoria física A e da teoria física B, que não estão necessariamente se interseccionando, mas o que vai sair aqui como conhecimento novo. Vai ter elementos dessa teoria e dessa que até então ninguém havia pensado haver qualquer relação entre essas coisas. Então isso é que vem a ser um processo de dissociação, quando se utiliza um campo de conhecimento e, em associação com outro campo de conhecimento, se produz algo que não é explicado totalmente nem por esse campo nem por esse daqui, mas que juntando, né, elementos dessas duas áreas de pensamento, você consegue explicar um problema novo ou, né, sair daí com um conceito novo. Então esse é o processo de dissociação. Agora, depois que essa dissociação ocorre, aí algo mais complexo começa a se desenvolver, a se desenrolar, que é a literalização diacrônica. Bom, o que é que é a literalização? Toda dissociação Segundo Palma, vai causar uma certa é, resistência da comunidade científica, até porque a proposição de uma solução que vai mesclar campos científicos que até então não estavam né, associados, vai causar uma certa recusa. E ao longo do tempo, com o passar do tempo, os cientistas vão é, reunir argumentos a favor e contra que vários epistemólogos, inclusive, né, têm em suas teorias do conhecimento esse processo é perfeitamente delineado. Né? Então, na proposição de um conhecimento novo, a comunidade vai se posicionar, grupos a favor, grupos contra, então vai se desenrolar aí um processo que, se for exitoso, ao término nós teremos um conhecimento que, de início, foi, é, digamos assim, surpreendente, Recebeu resistências, mas que depois de um tempo se tornou algo normal e, portanto, literalizado, é o termo que o Palma vai usar. Então, essa interação inicial aqui é quando ocorre a dissociação sincrônica, quando é feita a proposição da solução de um problema a partir de campos de conhecimentos que não estavam necessariamente é, relacionados. A partir daí, a comunidade científica vai se posicionar a favor ou contra, então ela vai. Expor critérios de aceitação e rechaço, e duas coisas podem acontecer. A dissociação proposta pode ser rejeitada em é definitivo, e aí o problema continua sem solução e todo o processo recomeça. Mas essa tentativa de solução, ela deixa suas marcas, ela reconfigura a base empírica, ela pode mudar a visão que os cientistas têm de determinado experimento, pode. Mudar sensivelmente algumas práticas e a percepção dos problemas que eh, você tem na matriz A ou na matriz B. Então, eu estou chamando isso de reconfiguração fraca, porque ela, bom, toda novidade traz alguns abalos, né? mas no caso de uma dissociação que não vai ser aceita pela comunidade, que não vai resolver o problema, ela vai produzir pequenos abalos. É bem diferente de uma dissociação que resolve um problema científico e passa então a ser aceita como uma verdade científica então há uma associação exitosa e aí você vai ter uma reconfiguração persistente porque agora nós temos uma base empírica que antes não tinha explicações para um determinado fenômeno mas agora tem então essa, esse conjunto né, de bases empíricas conhecimentos problemas e práticas ela sofre ela se ajusta a essa evolução ela passa adiante ela segue adiante Tendo vencido, um, vamos dizer assim, né, um problema que estava em aberto. Então, essa é uma reconfiguração persistente. Com o passar do tempo, essa reconfiguração, que vai resultar em conceitos, em explicações para uma série de experimentos, vamos imaginar nesse cenário, em algum momento isso vai permear os livros didáticos, por exemplo. E aí a gente né, temos um conhecimento novo que. Não é só mais de posse, não está mais só de posse dos cientistas, mas começa a ser um conhecimento levado para a formação dos novos cientistas. Então, você vai ter um conhecimento que agora está sendo não só aceito pela comunidade, mas como já está sendo utilizado para a formação dos novos cientistas. Então, é um conceito que está literalizado e você vai. Aí, é especulação, né? mas acreditamos que. A literalização, o ponto final da literalização dentro da física seria o conhecimento novo chegar ao livro didático, porque aí você já está é, assumindo que os novos cientistas precisam saber aquilo. Então, a literalização é um processo é, que se dá ao longo do tempo, com todo esse jogo aqui envolvido, e é aqui nesse jogo que está a ou que estão as considerações epistemológicas. Né, os critérios que a comunidade vai utilizar, o que, que leva um cientista a aceitar ou a rejeitar uma, um processo de dissociação. Então, é nesse entre-meio que nós encontramos a maior parte das características epistêmicas da metáfora científica. Então, daqui, aí é uma proposta né, do, da nossa investigação: daqui estamos propondo um conjunto de categorias analíticas. Que, digamos assim, categoriza o processo da metáfora epistêmica. Toda metáfora epistêmica tem uma dissociação verbal e formal, e essa é, afirmativa é para o campo da física. Depois eu vou explicar a diferença rapidamente entre dissociação verbal e formal. Na física, e acho que podemos generalizar para todos os campos científicos, há sempre uma experiência disponível, há uma base empírica. Há um conjunto de experimentos, há um conjunto de métodos, um conjunto de práticas muito característico de todos os campos científicos e especificamente o da física não é diferente. Bom, é, nesse processo aqui, que as metáforas epistêmicas, é, a, o primeiro momento, né, a absociação, que vai passar pelo crivo da comunidade científica, vão haver critérios de aceitação e critérios de rejeição, né? Por que, que uma associação pode ser aceita ou por que, que uma associação não pode ser aceita? Então, há critérios. Há também uma contextualização. Essa contextualização aqui é uma contextualização socio histórica né? O Palma tem é, em consideração que o processo da metáfora epistêmica, ou seja, que a produção do conhecimento científico, ela recebe influências de um contexto que não está só no interior do campo científico. Ele se estende para a questão cultural e social, então tem uma contextualização, ele até vai colocar isso numa afirmativa muito, é, muito marcante na obra dele, ele vai dizer que é, não existe numa determinada época um conjunto infinito de metáforas epistêmicas ou um conjunto amplo de metáforas epistêmicas que podem ser vistas pelos cientistas daquela época como candidatas a imagens daquele mundo, né? então como a sociedade evolui, o contexto socio-histórico vai permitir que determinadas é, metáforas epistêmicas possam surgir ou serem propostas, e outras não. Então, nós temos aí um importante papel dado ao contexto sociocultural. E as manifestações de aceitação e de rejeição são os cientistas né, é, verbalizando essa todo esse processo. Né? Então, nós, nós vamos ter essas manifestações. Por exemplo, em artigos que vão refutar determinadas proposições, ou em falas durante congressos, correspondências entre os cientistas, eles vão se manifestar, vão utilizar critérios para aceitar ou rejeitar, mas também vão manifestar essa aceitação e essa rejeição de alguma forma. E o processo da literalização. Que envolve, de certa forma, esses todos e todos esses elementos aqui, nós estamos considerando que seria o ponto final da literalização, ou seja, quando aquele conhecimento passa a ser, então, considerado como um conhecimento realmente estabelecido, sobre o qual não resta mais nenhuma dúvida. Então, essas categorias analíticas que nós estamos propondo, elas, de certa forma, são um reflexo do que a metáfora epistêmica tem na sua estrutura por isso que são categorias que podem, digamos assim, identificar um processo de metáfora epistêmica. Pelo menos é isso que nós defendemos. E um ponto muito importante, agora em especial para o campo da física, é que na física nós temos é, um conjunto de três elementos que está sempre buscando articulação. Um campo científico como o da física e as suas subáreas, se quisermos colocar, numa discussão um pouco mais específica. Cada campo de conhecimento dentro da física tem uma base experimental característica, tem um conjunto de ideias científicas que vigora dentro daquele ramo, e tem um formalismo matemático muito característico também daquele ramo. Técnicas de solução de problemas, o emprego de determinadas é, ferramentas matemáticas. Então, há um formalismo, há uma base empírica, e há um conjunto de ideias e métodos que cada área da física tem internamente que se utiliza disso como meio de produção de conhecimento. Então, o processo de dissociação ele sempre vai ocorrer e os cientistas sempre vão buscar critérios de aceitação e rejeição que não violem essa articulação aqui. O formalismo, a base empírica e o conjunto de ideias tem que ser coerente. Então, num dado momento, essa coerência não existe quando surge um conhecimento novo, ou melhor dizendo, quando surge um problema novo, essa relação, essa tríade aqui, ela não está totalmente articulada para essa nova situação. Então, o que que os cientistas buscam? Eles buscam essa articulação. Isso é algo que está sempre vigente dentro da física. Se essa articulação não está estabelecida, porque temos um problema que não sabemos a solução, os cientistas trabalham para restabelecer essa articulação entre o formalismo, base empírica e ideias científicas. Então, a busca por essa articulação é um processo de literalização, é, ou poderíamos inverter a afirmativa: né? a literalização de uma metáfora epistêmica na física constitui a obtenção dessa articulação. E isso está relacionado com uma, as bissociações verbais e formais, que é a tentativa de solucionar o problema. A experiência disponível, que é o que temos, né, microscopicamente falando, dentro das ideias científicas de um determinado ramo da física, por exemplo, formalismo matemática e base empírica. E aí os critérios de aceitação e rechaço são as ações dos cientistas, né, sobre essas proposições que vão surgir na forma de associações verbal e formal. é tudo isso eu imagino que esteja sendo um pouco confuso de compreender porque está muito teórico, né? Mas eu depois eu vou mostrar alguns resultados preliminares das investigações que já fizemos e aí talvez isso fique um pouco mais claro. E na questão da investigação propriamente dita, né? O palmo então vai é, deixar bem claro que é necessário para avançar né, na conceitualização da metáfora epistêmica, para que se estabeleça de fato como um conceito, é necessário analisar episódios da história da ciência de forma decrônica. Isso é uma afirmativa é uma, é, que o Palma vai sugerir na sua obra e é justamente com base nessa afirmativa que nós vamos então buscar um episódio e o episódio escolhido foi o episódio do Espinho. Então aqui eu tenho uma citação do Tomonaga, que é um autor de uma das obras que nós analisamos, e ele justifica a importância do conceito de spin e a relevância, então, portanto, didática, histórica e epistêmica que o spin tem para física. Então é importante do ponto de vista do ensino, é um objeto que todo aprendiz né, da física, seja no bacharel ou na licenciatura é um objeto que estará no seu currículo para ele aprender, então tem uma relevância didática. Histórica e epistêmica: aí nós temos a importância desse episódio para a, o estabelecimento da mecânica quântica. Então, tem vários autores, tanto da história da ciência quanto da própria física, que vão é, falar do SPIM, é um assunto, é um, é um conceito que até hoje ainda, digamos assim, desperta interesse de vários pesquisadores. Então, nós temos aí um conjunto de autores nessas três áreas aqui, né, na área do ensino, na área da história, na área epistêmica. Bom, passo seguinte, uma vez selecionado o episódio, o spin, e justificado, mais do que justificado, sua relevância, é, nós, então, começamos a procurar por materiais historiográficos para fazer... É, digamos assim, um teste daquelas categorias analíticas para ver se elas revelam, né, de fato, um processo de metáfora epistêmica. É muito importante mencionar que a metáfora epistêmica, segundo Palma, é, não é só uma ferramenta analítica. Nós estamos propondo, vamos propor a metáfora epistêmica como uma ferramenta analítica, mas para o Palma, a metáfora epistêmica é um processo subjacente à produção de conhecimento, ou seja, ele está lá. Né? Os cientistas não necessariamente... É, fazem uso da metáfora epistêmica, como nós poderíamos dizer que o Maxwell fez uso de analogias e o Boltzmann fez uso de modelos. A analogia e o modelo, para Maxwell e o Boltzmann, são ferramentas de trabalho, são processos metodológicos. A metáfora epistêmica é um processo subjacente da produção de conhecimento, não é necessariamente um, um método para a solução de problemas. Os cientistas não têm. É, digamos assim, nenhuma, talvez não tenha nenhuma consciência de que esse processo acaba transcorrendo, né? Então é visto, né, com os olhos da epistemologia, nós identificamos determinadas características na produção de conhecimento. E segundo Palma, é para alguns episódios da ciência, não todos, mas para alguns, a gente poderia imaginar subjacente a essa produção de conhecimento um objeto que ele está chamando de metáfora epistêmica. Então, uma vez feita a seleção desses materiais historiográficos, nós imaginamos que se a metáfora epistêmica é subjacente ao processo de produção de conhecimento, não importa qual é a concepção né, dos historiadores, qual é a concepção epistêmica que eles têm para contar a história de diferentes episódios da física, em especial o de spin. Então, independentemente do autor ou dos autores que nós utilizarmos para fazer o teste daquelas categorias analíticas, nós deveremos esperar que algumas delas se evidenciem. Evidentemente, dependendo da concepção epistêmica do historiador, da forma como ele vai reconstruir, ou vai contar a história da ciência, aí a gente pode ter a, o, a digamos assim a, a evidência de mais do que mais algumas categorias e menos de outras. Mas elas deverão estar lá de alguma forma. Então, por fim, nós é, elegemos como obra, né, digamos assim, de referência para fazer as análises preliminares a, a obra do Tomonaga. Né? Nós não pretendemos ficar em uma única obra, nem poderíamos, né, porque é, se ficarmos apenas em uma obra, nós, no fim das contas, estaremos classificando aquela obra. Né? Nós precisamos de vários autores até para que a gente mostre essa independência da autoria dos materiais para a evidenciação das categorias da metáfora. Então, temos aí a obra do Tomonaga, o nome é The History of Spin. O que nós fizemos foi olhar para o relato do Tomonaga, é, tendo em mente as categorias analíticas e destacamos nos capítulos iniciais 24 sequências analíticas que podem ser identificadas como é, evidências daquelas categorias analíticas. Né? Então, só... É, recapitulando essas categorias de associação verbal, formal, experiência disponível, etc. Aqui está a quantidade destas categorias que foram encontradas na leitura desses primeiros capítulos. Esses números aqui são números que não vão ter muito sentido aqui nessa apresentação, porque eles são a referência do, das sequências analíticas. Elas estão numeradas de 1 a 24. Né? Então, só para a gente localizar no texto da, do material onde essa essa investigação foi registrada, é que esses números fazem sentido. Mas o que importa para nós aqui é que essas categorias apareceram, né, essas características apareceram no relato do Tomonaga e essa é a quantidade de vezes em que a gente pode constatar associações verbal, formal, etc. Então, é, poderíamos afirmar nesse momento, ainda com um certo cuidado, né, que a, a hipótese da metáfora epistêmica é plausível. O que faltaria fazer aqui é expandir essa análise para outros autores, né, enriquecer um pouco a, a, o episódio histórico do Espín com mais autores para mostrar que nós temos um conjunto de categorias que, né, ele é transparente para a autoria da obra. Não importa quem é o autor ou quais são os materiais que nós utilizamos, essas categorias vão se manifestar, talvez não todas, mas elas vão se manifestar de alguma forma. Então, aqui eu trago alguns exemplos para que a coisa talvez fique um pouco mais clara agora. Então, veja aqui: ó, as categorias 14 e 15, é, os segmentos analíticos 14 e 15, são exemplos de processos de dissociação verbal. Vamos ver aqui. Então, num, na página 33, o Tomonaga faz a seguinte citação. Landé, que é um cientista, mostrou a ele, o Kroening, uma carta de Pauli na qual o duplo valor indescritível classificamente, é, classicamente foi mencionado. Esse duplo valor indescritível classicamente é um número quântico que futuramente vai vir a se chamar de spin. Depois de ler isso, Kronege pensou imediatamente em um elétron autorotativo, ou seja, um elétron girando em torno do seu próprio eixo, com um momento angular de autorotação igual a meio e um fator G0 igual a 2. Então nós temos aqui uma proposição de uma absociação ou talvez não tão explícita né mas o, o crone está pensando segundo relata o Paul, ou melhor o tomonaga em um elétron autorrotativo. então pode não parecer tão Evidente mas nessa afirmação aqui nós temos uma dissociação porque o elétron ele é considerado uma partícula é, nessa época né ele já é considerado uma partícula mas é uma partícula que não se tem, é, digamos assim, precisão sobre as dimensões dele. Então, falar em um elétron autorotativo não era algo imaginado até então. Então, o que o Cronin está propondo é algo novo. E seguem as afirmações. A partir dessa suposição, ele, o Cronin, poderia explicar a aparência dos dubletos alcalinos. Então, veja, aqui é a experiência disponível. Tem um experimento que não tem explicação ele poderia explicar o experimento, o efeito Zima e o efeito Paschenbach. Além disso, ele antecipou que a interação entre o momento magnético de autorrotação e o momento orbital poderia ser derivada. E aqui vem a parte importante, através da relatividade, e usando isso ele foi capaz de calcular o intervalo entre os termos de Dublin. Então percebe, para nós, o que é mais importante aqui para é, esclarecer a, a associação, é que nós temos um fenômeno que se dá no nível microscópico, com o elétron, nós temos aí uma mecânica quântica que ainda não está estabelecida, e o Cronin está trazendo argumentos da relatividade para dentro dessa mecânica quântica ainda não estabelecida. Então é aqui que nós temos é, uma evidência de que dois campos de conhecimento científicos, até então sem qualquer relação, estão sendo aí relacionados. Então, percebe é aqui que a gente pode dizer que está sendo é, falado, evidenciado uma dissociação. E é verbal, porque nós não temos aqui nenhuma ou nem, nenhuma dedução, nenhum conjunto de equações que vai mostrar como essa associação de um elétron autorotativo, levando em conta efeitos relativísticos, se dá. Quando essa ideia é matematizada, aí nós temos uma dissociação na sua expressão formal. E o Tomonaga vai mostrar isso na sua obra. Eu não vou trazer aqui, porque é um pouco cansativo falar só das equações. E eu acho que o mais importante é mostrar né, como elementos de uma teoria da física vão ser levados para dentro de outra teoria, até então sem nenhuma relação. E isso vai ocorrer de uma forma que não é plenamente aceitável, como nós vamos ver. A comunidade científica vai resistir. Então, eu trago aqui uma outra citação. Que vai categorizar a experiência disponível, então, no período compreendido entre 1922 e 1925, Summerfield, Landé e Pauli travaram uma disputa acirrada para explicar a multiplicidade do espectro óptico dos átomos alcalinos e também o efeito Zima. Então, nessa afirmativa aqui, o nosso narrador, o Tomonaga, ele está dando indícios epistêmicos, veja, porque ele fala numa disputa acirrada. O que isso quer dizer para quem tem né, um conhecimento de epistemologia aqui? Nós temos é, vários cientistas propondo diferentes soluções para um determinado problema. E, e ele vai falar qual é o problema, a multiplicidade do espectro óptico. Então, ele está falando aqui da experiência disponível, ou seja, o que, é que está acontecendo nessa comunidade científica específica que leva os cientistas a entrarem numa disputa acirrada. Então, se está aqui colocando. É algo que evidencia que há uma experiência vigente, uma experiência disponível. Eu tenho uma base empírica, eu tenho teorias que estão vigentes numa determinada época. Então, isso é uma, é, de certa forma, uma evidência dessa característica do processo da metáfora epistêmica. Ou seja, eu tenho cientistas em disputa e eles vão propor coisas diferentes. É, aqui, e já estou encerrando. É uma, um exemplo de contextualização socio-histórica. Eu vou buscar isso em outro autor que não é no Tomonaga. É, a respeito do episódio do Spin, esse autor fala: entre os primeiros protagonistas estavam Landé, Paul e summerfield Seus modelos ajustaram os dados, mas eles sabiam que eram apenas modelos. Esses foram chamados de modelos ersatz. Aqueles que viveram na Europa. Ocupada durante a guerra, e aí eu paro por aqui, já é suficiente. Esse termo aqui é um termo usado pelos cientistas, mas esse termo vem de um contexto de guerra. E percebe então que nós temos aí algo que está saindo do âmbito social e entrando para dentro do campo científico. E essa contextualização, por exemplo, né, é algo que, segundo Palma, é relacionado ao cenário sócio-histórico. Então, nós temos aí um episódio que é muito marcante nessa época. E eu já tenho até outros depoimentos de outros cientistas que falam a respeito de como a Primeira Guerra Mundial ela afetou, digamos assim, de maneira bastante contundente a forma de pensar dessa época. O diria que ele tem depoimentos a esse respeito. Mas, bom, não vou mencionar aqui, porque já estaria me estendendo. Mas o, que, o fato é que os cientistas são afetados pelo contexto sócio histórico Esse aqui é um exemplo de uma passagem no material historiográfico que vai evidenciar a contextualização, que é um dos elementos da metáfora epistêmica. E, por fim, é, uma manifestação de rejeição do Pauli. Veja, é, o Tomonaga cita uma fala do Paulo mal posso acreditar nos modelos que estão sendo considerados no momento. Por que não estudamos as regras dos termos do multipleto apenas a partir dos resultados experimentais? Então, veja, o Pauli está manifestando uma rejeição às proposições, às dissociações que estão surgindo. E não só está manifestando a sua rejeição, como está manifestando quais critérios ele está usando. Ele quer se basear em resultados experimentais. Então, isso é um critério... De aceitação ou de rejeição, nesse caso de rejeição, né, os experimentos para o Paulo é que deveriam ditar a proposição de novas ideias e não apenas o uso de modelos. Então, é aí nessa passagem né, fica evidenciada uma manifestação de rejeição do Paulo. É, alguém pode me dizer como está meu tempo, só para eu não avançar demais? Faltam uns 10 minutos ainda. Tá, não, então vai, vai até sobrar. Bom, é, para finalizar essa parte das discussões, né, e também já para ir encerrando, é, nós fizemos também uma análise no livro didático, que é o livro clássico aí do curso de física para ensinar é, mecânica quântica. Na verdade, a estrutura da matéria, para ser mais preciso. E nós também encontramos aí algumas sequências analíticas bastante reveladoras, mas aí é importante frisar que nesse âmbito, né, quando nós saímos de um material que relata o episódio para um material de ensino, aí a nossa intenção já é outra, a nossa intenção é verificar a plausibilidade da ferramenta, ou seja, a metáfora epistêmica, uma vez que ela é uma hipótese plausível, ela pode ser utilizada como uma ferramenta para o ensino de física, de algum modo? Então, nós fizemos um teste, é, verificada que há certa plausibilidade para a hipótese da metáfora epistêmica, então, vamos fazer um teste com os livros didáticos e aí elegemos um livro didático. Bom, nós encontramos é, também no livro do Iceberg e Resnick manifestações dessas. Categorias analíticas, com uma exceção, duas exceções: a contextualização socio-histórica, não houve nenhuma, nenhuma evidência, e a reconfiguração da base empírica, também não houve nenhuma evidência no livro didático. É, surpreendentemente, encontramos uma nova categoria, a dissociação imagética, que diz respeito ao uso de imagens para expressar uma dissociação. Então, nós verificamos que nos livros didáticos, pelo menos nesse, né? Além de verbalizar a absociação, além de formalizar a absociação, há também uma busca para, é, digamos assim, expressar aquela absociação em termos de imagens. Não é absociação para o conceito de spin, por isso que aqui a contagem está zero. É uma absociação para uma outra é, parte, para um outro conceito, que não é o conceito de spin, mas já mostrou que a absociação Pode vir também de forma imagética. E aí, estando de posse de um material didático, a gente poderia é, classificar esse material de alguma forma. Né? Se, se ele apresenta muita, muitos, muitas sequências analíticas do tipo experiência disponível, significa que o autor valoriza bastante a questão empírica, que né? fala bastante da parte experimental. É, ao passo que se nós não temos é, nenhuma consideração sobre a reconfiguração que ele não está mencionando aspectos de modificação do conhecimento de transformação do conhecimento é, e outro aspecto que a gente nos salta aos olhos é a literalização né são vários fragmentos que vão falar da literalização que é esperado para o material didático a gente espera que o material didático apresente o conhecimento pronto né que não mostra exatamente todo o processo da produção daquele conhecimento. Alguns livros, inclusive, são muito diretos em expor o conceito do SPIN. Então, no caso do Iceberg, nós encontramos pelo menos seis trechos onde é, o aspecto da literalização é reforçado. Então, você vê que é o papel mesmo do livro didático, né, que é treinar, que é de ser realmente um manual para o aprendiz. Né? É, são poucos os critérios de aceitação e rejeição, encontramos pelo menos aí... Uma, uma sequência, um segmento analítico de cada uma dessas categorias, o que mostra que né, o, o livro discute a produção do conhecimento, que alguns cientistas foram a favor, outros foram contra. Então, você vê que tem é, elementos epistêmicos nessa obra didática. Então, imaginamos e aí agora estamos no terreno da especulação né, que é, a quantidade dessas categorias aqui que apareçam numa obra didática nos permita. Classificá-la de certa forma como mais epistêmica, mais histórica, mais didática, mais formal, mais conceitual. E esse seria aí, ou pelo menos essa é uma especulação né, que, que pode nos levar à construção de uma ferramenta analítica para é, materiais didáticos. Né? Mas tudo isso ainda é muito especulativo. Né? Perceba, é, que perceba que não há sentido em falar. É, na frequência com a qual essas categorias aparecem em um material historiográfico, porque não é nossa intenção classificar um material historiográfico. Né? Ao contrário, nós queremos utilizá-lo para validar a hipótese que estamos tentando comprovar. Né? Então, não tem sentido qualificá-lo. O que nós queremos é que ele nos diga, o que ele nos mostre, que a hipótese é plausível. E percebe que é, quando tratamos só com um autor, né, nós é, evidentemente vamos ter é, algumas categorias mais expressivas do que outras. Né? Então a ideia é que a gente equilibre um pouco isso daqui, para isso precisamos trazer outros autores. Eu citei há pouco né, que a contextualização eu busquei em outro autor, porque na obra do Tomonaga não há nenhuma contextualização, pelo menos na parte em que eu li. Então, para fazer o teste também dessa categoria, eu tive que ler pelo menos um material adicional. E a ideia, então, seguindo daqui, é que a gente leia outros materiais historiográficos e que a gente equilibre mais é, essas categorias aqui. De maneira que elas, é, digamos assim, nós tenhamos um corpo de análise onde a quantidade dessas categorias seja mais equilibrada. E para isso, então, vamos precisar, evidentemente, de mais autores. Bom, basicamente é isso que nós temos feito com a pesquisa das metáforas epistêmicas. Não é muito fácil conceituar a metáfora epistêmica na sua estrutura completa, né? mas, então, privilegiando a dissociação e a literalização, eu espero ter passado pelo menos uma ideia do que seriam esses dois conceitos. Aí. Então, aí estão as referências para essa apresentação. E encerro aqui. Obrigado a todos pela atenção, e acho que a gente pode aí começar com as perguntas, se houverem. Né? Muito obrigado, Fábio. Muito elucidativa né, a apresentação. Eu já conheci um pouquinho do seu trabalho, é, mas vale comentar que o seu trabalho é um trabalho novo, né? Então, dessa associação que você está fazendo com, com o palma ainda novo, né? Que você está fazendo. Provavelmente vai sair na sua tese agora, né, Fábio? Isso, é. A previsão da tese é para daqui a um ano, né, considerando aí os. As prorrogações em função da pandemia, então o prazo é dezembro do ano que vem. Né? E agora, é, eu qualifiquei recentemente, então a ideia é, é escrever é, alguma coisa na forma de artigo já para contribuir para também difundir um pouco o conceito de metáfora né? E aí, então, é, posteriormente, publicar alguma coisa também relacionada à aplicação desse conceito. Né? No caso, ali uhum. tem a aplicação com o livro didático, aí teria que estender um pouco, né? ampliar um pouquinho mais para tornar, digamos assim, uma análise mais robusta, né, com mais corpo. Mas é, os passos iniciais são esses que eu apresentei aí, e eles mostram que, a, digamos assim, a pesquisa até está tá relativamente bem encaminhada, a gente precisa só consolidar esses resultados, né. Muito bem, parabéns, viu, Fábio? Opa, obrigado. Obrigado pela apresentação. Então, abro agora para os participantes, né, fazerem perguntas. Se o professor Henrique gostaria de falar alguma coisa também. Eu vou, eu vou esperar o debate aí, vamos, vamos ver como é que vai ser as perguntas. Vocês podem ir colocando no próprio chat né, o nome, se inscrevendo ali, que eu vou, vou chamando vocês para fazer as perguntas e interagindo aí com o Fábio. Eu posso perguntar agora? Pode começar, Cláudia, por favor. Fábio, primeiramente, mu muito obrigada pela sua apresentação. É, eu vi um colega comentando, é complexo, mas é, é muito interessante e inovador. Acredito que a contribuição do seu trabalho para a área vai ser muito grande. E aí eu queria é, comentar um, um ponto que é mais do, do, do leigo, né? Do leigo falando em relação ao assunto. Porque todas as leituras que eu tenho sobre metáfora, elas são muito voltadas para a questão das publicações, né? Sempre muito voltadas a, a criticar o uso de metáfora no ensino de ciências. né? Por exemplo, é, a utilização dessa metáfora é, distancia muito o conhecimento da sua origem, da sua fonte. Isso pode ser prejudicial ao aluno. Barará, barará, barará. E aí, eu queria saber qual que é a tua visão em relação a, a, esse, a essa discussão. E se com a metáfora epistêmica você vai discutir um pouquinho sobre isso também no seu trabalho, tá? É mais ou menos nesse sentido. Bom, excelente pergunta, Cláudia. E eu tenho algumas leituras também, e de fato elas coincidem um pouco com o que você colocou, de que é, muita pesquisa já foi feita com relação ao uso de analogias no ensino, de física, de química, de biologia. É, alguns autores é, até estendem um pouco a terminologia eles falam em analogias e metáforas a discussão dos modelos ela é um pouco à parte porque o modelo hoje é, o termo modelo hoje ele já está é, inscrito num campo de pesquisa muito próprio da filosofia e aí você tem ali realmente um termo que é, pode ser empregado né, em diferentes contextos então tem já um, digamos assim um uso muito muito abrangente as metáforas e analogias que eu vi que você mencionou agora no ensino das ciências é que podem digamos assim fazer parte do vocabulário dos professores do vocabulário dos alunos né tem a ver com uma espécie de processo de dida dida didatização dos conteúdos né? a metáfora que nós estamos tratando aqui é um processo que tem um forte apelo epistêmico então nós não estamos aqui, é, digamos aqui nós nós não vamos correr os riscos de usar termos impróprios ou não, né? Na verdade o que nós estamos analisando é a produção de conhecimento dentro de um campo científico e as metáforas que o Palmo está considerando são metáforas que são metáforas da ordem formal, né? Então os cientistas vão vão exercer o controle sobre essas metáforas. Nós não estamos falando só de palavras, né? Só da significação de palavras. Nós estamos falando de como que a relatividade pode ser usada para interpretar o um movimento e rotação de um elétron e isso vai vir acompanhado de toda uma argumentação científica de todo um formalismo matemático vai ter que estar em coerência com uma base empírica então nós estamos falando daquele contexto da produção do conhecimento nós não estamos falando de processos de didatização claro esse também é um desafio né então, é, nós não estamos falando da mesma coisa. Quando a gente fala do uso de metáforas e analogias para o ensino de física, nós não estamos falando de metáfora epistêmica necessariamente. Tá? Não é a mesma coisa. Eu até, a, pelo que li, né, eu não li muita coisa porque não é o meu objeto de trabalho, mas eu li o suficiente para saber que não é daquilo que eu estou tratando. Né? E dessa forma, é, aí é um desafio né, que a gente sempre seja capaz de deixar claro. Que a metáfora epistêmica não é só um modo de falar, pelo menos no campo intracientífico da física, está em jogo uma base empírica, está em jogo um conjunto de teorias né, que já está consolidada, já é aceita, e que os cientistas vão defender ou é, rejeitar usando argumentos científicos. Né? Então a gente está num campo que é um, um pouco distante do ensino, né? e o ensino seria o ponto final da metáfora epistêmica, onde ela então se literalizou, sobreviveu, resistiu, se aperfeiçoou, e então você tem um conhecimento novo que os cientistas julgam ser é, verdadeiro o suficiente para ir para os manuais. Né? Então, é, não pensei ainda na metáfora epistêmica no âmbito do ensino, né? como, como que ela aparece lá. É, o que eu tenho em mente é que a metáfora epistêmica, sendo... Uma ferramenta, ou pelo menos uma hipótese né, plausível, que ela possa, deriv, possa se derivar dela uma ferramenta para, é, de alguma forma, investigar os processos de ensino e investigar um pouco sobre os livros didáticos, mas é em caráter investigativo, não vamos utilizar a metáfora epistêmica, pelo menos eu não faço ideia de como isso. Vem a ser possível ainda, né? Pode ser que sim, mas eu não tenho ideia ainda de como se possa utilizar a metáfora epistêmica para ensinar física. Eu creio que, por enquanto, a metáfora epistêmica, eu também não sou, eu não domino, né? Eu tenho uma certa profundidade, uma certa intimidade com o conceito, mas eu não me julgo ainda um especialista a ponto de dizer que, não, a metáfora epistêmica, ela tem função de ensino. Eu acho que, por enquanto, o que nós vamos propor é uma função de investigação do ensino. Nós podemos investigar o ensino com uma ferramenta analítica que tem na sua base a metáfora epistêmica. Mas ela, exatamente ela, para o ensino, eu ainda não, não tenho essa clareza. Né? Eu espero que seja possível, mas eu ainda não tenho essa clareza também. Mais alguma pergunta? o Fábio, eu tenho uma pergunta. Pode fazer, Lucas? É, é sobre é sobre o autor Tomonaga. É, no caso, o Fábio, tu usa Fábio ele como uma perspectiva? É, para discutir o conceito do spin, que tipo correto? A gente, por, por que isso é, no caso eu queria que você comentasse um pouco mais para gente, é, é por exemplo um pouco da por exemplo da formação do Tomonaga e das características assim vamos dizer dos trabalhos do Tomonaga relacionado ao spin. Por que que, tá por que, que eu pergunto? É, por que, que eu faço essa pergunta? Mas, no sentido, se ele trazia uma discussão do conceito do SPIN mais de uma forma internalista, ou se ele trazia a discussão do SPIN mais externalista, ou se discutia SPIN hibridizando esses dois campos, eu queria que tu comentasse um pouco melhor sobre isso, pode ser? Mais uma curiosidade mesmo. É, então, Lucas, por trás da tua curiosidade, está um, uma grande, é, um grande obstáculo para a nossa pesquisa. Eu vou pedir só para tu fechar o teu microfone, está vazando o áudio aqui. Ótimo. Então, a questão do papel da obra do Tomonaga ou do Tomonaga em si. Né? Então, é importante men é, mencionar, ou pelo menos deixar claro, que as categorias analíticas elas foram propostas né? de maneira original. A refletir o que vem a ser a metáfora epistêmica, e, portanto, esperamos que ela se manifeste, se é um processo subjacente à produção de conhecimento, pelo menos de alguns episódios, né? Que ela se manifeste. É, contudo, por ser uma hipótese, ela precisa ser verificada. Então, qual é o papel do Tomonaga? Vamos falar do Tomonaga primeiramente. O Tomonaga é um cientista de primeira linha, um prêmio Nobel. Ele compartilhou o prêmio Nobel com o Feynman e mais outros cientistas, que eu não me recordo o nome agora, e eles trabalharam resolvendo um problema, assim, digamos, crucial dentro, não da mecânica quântica propriamente dita, mas já de uma versão bem mais avançada da mecânica quântica. Nós temos a mecânica quântica de forma muito rudimentar na época do Pauli, onde eles estão discutindo o spin. Ela ainda é uma teoria, assim, digamos, pouco estruturada, né? Aí surge a equação de Schrödinger e a, a, a formalização do Heisenberg matricial. Então você tem a, o primeiro, a primeira versão da mecânica quântica formalizada. Isso é por volta de 1925, 1927. E o problema do Spin foi resolvido alguns anos antes, mas a solução não é adequada, embora funcionasse. E aí temos o Dirac que vai dar então a sua grande contribuição, que vai unir definitivamente, não definitivamente, mas de uma forma muito, digamos assim, é, robusta a relatividade com a mecânica quântica. Aí você tem uma quantização importante para a mecânica quântica. Depois disso vão surgir outros problemas, que é a quantização da mecânica quântica de uma forma mais ampla, né? Quantizar os campos. Esse é, esse é o termo que se utiliza. Então é aí que entra o Tomonaga e o Feynman e outros cientistas. Eles vão é, Digamos assim, reformular a mecânica quântica, e daí se vai tirar uma grande teoria que, segundo alguns autores, é a maior das teorias da física, que é a eletrodinâmica quântica, onde você vai ter uma unificação do eletromagnetismo em nível quântico, e segundo os experimentos, é a teoria que consegue obter os melhores resultados experimentais, enfim, é uma grande teoria. Então, esse é, é nesse contexto que está inserido o Tomonaga. O Tomonaga é um grande conhecedor da mecânica quântica. E ele tem, digamos assim, a intenção de contar a história do Spin, mas tem uma sutileza muito importante que muitas pessoas acabam deixando passar. Né? E não é realmente algo assim que chama muita atenção, mas o título da obra dele é The History of Spin, não é The History of Spin. Ele não está contando a história do Spin com o compromisso de ser um historiador. Ele está descrevendo o episódio científico como um espectador que, de certa forma, viveu uma parte daquela história só que no tempo mais à frente aonde digamos assim o spin já era algo relativamente bem estabelecido. Então nesse sentido o tomonaga tem um papel muito importante para nós porque ele não é um historiador né? então ele digamos assim ele não é com certeza ele fez uso de métodos né mas não são métodos que são métodos institucionalizados por historiadores né? os historiadores têm método. Com certeza o Tomonaga ele tem um meio de trabalho, mas ele não é alguém que está compromissado do ponto de vista histórico, né? Mas se tu perguntasse e como tu fizesse, né? Se é uma história mais internalista ou externalista, é uma história mais internalista. Tanto é que eu tive que buscar em outro autor uma contextualização socio-histórica, né, Para validar uma das categorias analíticas. Mas o Tomonaga ele tem é, a obra do Tomonaga é muito similar. E foi um pouco difícil de deixar isso claro para a banca que avaliou o trabalho na qualificação, mas é um problema que né, talvez esteja mais do meu lado do que do deles, né, que a escrita talvez não tenha sido tão clara nesse sentido de que a obra do Tomonaga ela reúne é, considerações formais sobre o spin, considerações históricas sobre o spin, considerações conceituais sobre o spin, porque ele verbaliza muita coisa. É, o Tomonaga dá com muita vamos dizer assim, eu vou usar o termo muito aqui, mas talvez não seja, é, sem uma comparação fica difícil dizer, mas ele coloca todo o contexto empírico envolvido da época, qual é o problema que se tem, o que, que se quer resolver, por que, que determinada proposição não funciona, então você tem uma, uma história, né, uma história contada muito rica em detalhes técnicos, formais e evidentemente históricos também. Então, a obra do Tomonaga, para nós, como uma obra de referência, né, como um ponto de partida, ela é muito singular nesse aspecto. Não há nenhum outro texto, pelo menos dos que eu é, avaliei, que fosse capaz de, né, num único lugar, eu ter acesso ou encontrar todas essas características. O trabalho teria sido mais difícil né, validar essas categorias, pelo menos ter uma primeira noção se essas categorias funcionam ou não. Sem a obra de Tomonaga eu teria que reunir muitos autores, pelo menos uns quatro, e aí eu teria mais volume de leitura, né? Seria mais difícil de, de organizar todas as citações, as falas, e tal. então, então, a obra do Tomonaga ela tem esse aspecto que nesse momento para nós tornou tudo ou quase tudo bem prático. Então por isso que essa obra foi, foi escolhida, né? E ela atende muito bem as nossas necessidades desse momento. Por isso que falei na apresentação que o que a gente precisa fazer agora é trazer alguns outros autores para fazer com que algumas categorias apareçam mais vezes. Né? E também para não deixar, digamos assim, a plausibilidade da metáfora epistêmica sob a responsabilidade de um único autor, né? de uma única história sobre o episódio do espinha. Acho que isso fragilizaria um pouco. Então, eu creio que, inclusive, a sugestão de alguns dos avaliadores né, na banca. Que mais autores fossem colocados também para enriquecer. As justificativas foram outras, né? mas eu, eu concordei com a necessidade de outros autores, mas não pelos motivos que foram a, a colocados. Mas, como também não era o momento para ficar ali fazendo discussões em torno disso, né? acho que é muito mais importante ser ouvido que ficar falando, naquele momento, pelo menos, né? que é a qualificação. Mas então, Lucas, eu espero ter é, respondido de alguma forma a tua pergunta. Muito obrigado, inclusive, uma pergunta muito importante para até esclarecer um pouco mais sobre o trabalho. Né? Mais alguma pergunta? Então, eu vou fazer uma pergunta. Fábio, parabéns pela apresentação. Queria lembrar que eu sou orientador do trabalho, mas o Fred, professor Fred Frederico Souza Cruz, também é orientador. Né, o correntador, o trabalho do Fábio. É, minha pergunta é a seguinte: como é que vo, você chegou ou pretende a analisar, como se eu não conhecesse o, o seu trabalho, mas você podia falar um pouco disso, né? Porque você está, ao, ao tratar, fazer análise sobre o texto do Tomonaga, no fundo você está buscando compreender o papel da metáfora epistêmica na produção desse conceito de espinho do eletro, né? Esse trabalho foi feito por determinados cientistas. Você chegou, ou pretende, ou o Tomonaga levou você a isso, a analisar um pouco alguns originais desses cientistas, para ver lá se eles usam lá as metáforas, confirmar um pouco o que o Tomonaga está contando, não sei se seria esse o caso. Enfim, o Tomonaga te levou aos originais, a quem produz, quem introduziu efetivamente esse conhecimento, então, é, quando eu estava reunindo o material para essa pesquisa, e, é, e essa, é, esse processo é um processo até difícil de descrever, de porque a gente, quando constrói uma tese, né, são tantas frentes de trabalho que a gente, às vezes, se dedica mais a, a estudar os autores que vão referência à obra, depois a gente vai buscar os textos que a gente vai precisar utilizar, enfim, é, é um processo que é difícil de a gente normatizar, né? Então, assim, a busca por textos históricos ela é permanente. E a todo momento, sempre que eu me deparo com alguma coisa que mostre algum vestígio que tenha relação com a história do Espinho, eu, eu digamos assim leio alguns parágrafos e, e já guardo comigo. Então, para colocar a coisa um pouco em termos de números, eu tenho 144 referências catalogadas. Evidentemente eu não li todas, né? Eu, no máximo li talvez o resumo e vi por alto, e, e muitas delas são referências que você encontra em trabalhos que você já leu. Né? Então é uma espécie de articulação que você não, não necessariamente precisa fazer, né? Ela vem pronta. E o livro do Tomonaga é um livro que é muito citado, vários artigos citam esse livro. Né? Então, é, com relação aos originais, eu já tem vários originais é, separados aqui para leitura. Inclusive nessa época tem uma coisa muito interessante que acontece que é os cientistas escreverem para os editores e os editores publicarem uma espécie de, de, de digamos assim de, de percepção daquele cientista sobre aquela proposta. É como se eles escrevessem como se eles estivessem comentando. Né? hoje a gente abre o jornal, lemos colunas né, da área social, da área econômica e tal. Então é mais ou menos é algo assim similar. Então você vai ver, é, ou, por exemplo, o Boris escrevendo para o editor da Nature sobre um determinado artigo, que é o artigo do Unenbeck Goldsmith, ele vai falar, olha, esse é um artigo promissor. Então, veja, não é um artigo onde ele vai formalizar ideias, ele vai incentivar que a comunidade dê atenção para aquele e aquela proposição então acho que aí temos né, elementos originais para analisar e sem dúvida eles estão é, aqui separados e é digamos assim numa etapa né próxima agora eu já vou começar a avaliá-los né é, temos eu tenho também uma obra aqui muito importante que é uma autobiografia do Pauli e o Pauli vai falar evidentemente dessa questão do spin aonde ele foi um personagem central O Tomonaga fala muito da personalidade do Pauli né, que é um cientista assim que ele é muito crítico e muito austero né, nas, nas críticas que ele faz e tal, então os outros cientistas também né, vão, de certa forma, é, se relacionar com o Pauli por meio de cartas, e eu, eu tenho alguns, mas as cartas são mais difíceis, porque são itens de acervos de museus, então assim, o acesso não é uma coisa tão fácil, né? mas o próprio Tomonaga fala, né, em carta de Pauli a Bor, você tem lá um determinado diálogo, então a obra do Tomonaga ela menciona, é, ela fala de correspondências, ela fala de artigos originais dos cientistas, fala de relatos em eventos científicos. Então eu imagino que o Tomonaga leu sobre isso, né, que ele teve essa consulta. Mas como ele não é um historiador, ele não tem assim, muito cuidado de referenciar esse material. Né? Então fica a impressão de que ele conhece o material que ele leu, esse material mas não se sabe ao certo a referência porque ele não coloca, afinal de contas ele não tem esse compromisso né, metodológico, vamos dizer assim. Mas, para fechar a tua pergunta, com certeza os originais, eu tenho aqui vários originais, artigos mesmo, que falam sobre essa questão do spin como um processo de rotação, né, que é um processo cinemático, tem os artigos originais já separados aqui. Tem pra... Não li ainda, mas eles estarão na tese, com certeza. Mais alguma pergunta? pessoal que está participando. O Fábio recebeu vários parabéns pela apresentação ali, né? O William Borella, o Lucas Mesquita, né? a Cláudia Fiorese, o Fábio Castanheira, a Cíntia Carvalho, né? o Vinícius Jacques, né? a Pamela Luiz também, só para deixar registrado: né? o pessoal gostou da sua apresentação. Então, eu aproveito para é. agradecer o convite do professor Henrique, é uma disciplina que, eu não sei se ela está ainda nos moldes, né, de quando a gente fazia presencialmente, São, é, a disciplina de seminários tem dois níveis, vamos dizer assim, né, seminários avançados também, então é uma disciplina que é muito propensa a essas é, discussões, né, e a gente pode falar do que estuda, eu acho muito bacana, é uma disciplina assim que é, é muito, ela é muito versátil, né, a gente aprende muito, não só com o que a gente lê, mas a questão né, de, de, como, de, de como discutir, como defender as suas ideias, como é, questionar outras ideias, porque está em cena o debate. Né? Então, o debate é um exercício também que, que faz parte da formação científica. Se a gente não, não exercitar, a gente não acaba não é, tendo dificuldade de se comunicar. Né? Então, é, essa disciplina tem um, um pouco desse caráter. Eu acho muito bacana e eu tenho acompanhado todas as apresentações até porque e aí vou até corrigir uma falha minha no início né eu sou do grupo de pesquisa e a gente está produzindo esse material todo aí em conjunto eu acompanho muito de perto é, não mencionei que o Henrique é o meu orientador que gaf, né? mas o Henrique é o meu orientador juntamente com o professor Fred que eu não, não sei se o pessoal aí conhece é um professor do departamento de Física mas também vinculado aí ao PPGCT né e ele é uma pessoa que digamos assim do ponto de vista teórico pode dar muitas contribuições né porque ele tem formação em física e, e creio que sou um privilegiado né tenho dois orientadores é, que têm um domínio assim e são grande referência na área em que hoje estão orientando né pelo menos no meu trabalho e aí, até quero agradecer o convite novamente, né, porque é uma oportunidade que a gente tem de falar do trabalho. E, como eu disse há pouco, né, falar do que a gente está estudando é um exercício. A gente precisa é, estudar o que vai falar, a gente precisa preparar as apresentações. A gente, é um, digamos assim, quase um teste né, para ver se a gente realmente está assimilando o que a gente estuda. Porque é, estudar é, só para si é uma coisa, né, mas quando você tem que estudar para falar para os outros, aí isso é um exercício extremamente importante. E, mais uma vez, eu reafirmo: aí, as perguntas são muito boas, porque elas são, é, digamos assim, grandes oportunidades, né? são muito bem formuladas e a gente pode falar bastante sobre o trabalho da gente. Muito bacana, eu agradeço, inclusive, aí, as, as, as felicitações de todos, né? os parabéns e tal. E é sempre um compromisso muito importante para quem vai apresentar, né? fazer uma boa apresentação, porque é um espaço digamos assim, onde se tem um público, né, que vai é, avaliar, vai vai ter o olhar sobre o seu trabalho. Então, agradeço mais, a gente mais agradece uma Te agradeço também, vez. Fábio, a sua apresentação, em nome do grupo, né, eu agradeço você a, a apresentação e também o pessoal que está tá assistindo aí, né, com certeza e aprenderam muitas coisas aí com a sua apresentação. É... Infelizmente tivemos problemas técnicos, né? Então esse vídeo vai ser subido depois lá para o YouTube, né? Posteriori, mas é, eu acho que seria isso, né? A gente está aí mais ou menos de uma hora. Se alguém é, quiser fazer alguma pergunta, a gente pode depois passar o contato do Fábio também para conversar, né? Eu queria também agradecer, nós temos pessoas também de fora, que acho que iam acompanhar pelo YouTube, não conseguiram, mas conseguiram acesso ao link, ainda bem, tá, queria também sinalizar a presença de pessoas, de outras pessoas, que não são nem da disciplina e nem do grupo. É, obrigado, Jonathan, por essa mediação, foi muito boa, Fábio também, mais uma vez. Ao pessoal da disciplina, lembrando que o fórum no Mudo continua aberto, continua o debate, tá, é, sobre o trabalho do Fábio também, aí eu passo para o Fábio as perguntas, <laughs> tá bom? E muito obrigado, gente, eu acho que encerramos então, né, Jonathan? Isso, houve uma pergunta ali sobre a certificação, né? Então, no ah, caso aí do, de quem está participando aqui, acho que pode encaminhar para quem, professor? Para pedir a certificação. Pode, pode encaminhar para o meu e-mail, vou deixar aqui, tá? Que a gente já cuida disso. É, por favor, é o nome completo. Acho que é o nome e o CPF, né? Isso. Nome e o... CPF. Acho que é isso, é isso, né, Lucas? O Lucas está aí também. É. Sobre o certificado, é, vocês podem estar mandando para o meu e-mail também. Ah. O meu e-mail é lucasalbuquerque 13hotmailcom Eu vou digitar lá no chat. É, mas o que a gente precisa para pessoas externas é, no mínimo, três informações. O nome completo, é, o CPF e o e-mail da pessoa. Certo. Lucas, coloca teu e-mail aqui no chat. Vou colocar. Então, tá certo, gente. Acho que a gente pode encerrar a gravação aí, professor. Agradeço sim, novamente sim. a participação de todo mundo. Obrigado, Jonathan.